She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time, it's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. Da roupa novo chegou, deixa eu mostrar pra vocês como que ele é. Aqui, ó, ele é assim, com prateleira, tem um maleirozinho lá em cima. Aí, fechando aqui, aí tem essa porta aqui do meio. Aí aqui tem um cabideiro. Quatro gavetinhas. As gavetas não é muito grande não, mas tá ótimo. E do lado de lá é a mesma coisa. Agora eu vou limpar aqui um paninho com água pra tirar a poeira. Depois vou passar um lustra móveis. Thank you.